Um dos vídeos que tá na playlist de vocês, lá da playlist da sessão 4, é ali, ele está quase bom sobre o que, que hum, são bavas e para que, que serve um desses sistemas. Tá? Tem um outro mais antigaço, da época que eu ainda estava lá no Rio, que esse daí já não tá mais. Tão bom não. ok? Então, isso é uma questão bem importante que vale para o Ayurveda, vale para o Sânscrito, mas principalmente para o outros. Sempre que vocês estiverem assistindo um vídeo, cuidado. Nem sempre eu estou, eu hoje em dia concordo com tudo aquilo que está dito ainda naquele texto. Okay? Isso vale ah, ah, para é, qualquer um da, das, da, dos temas do canal mas no de outros esse, esse aviso ele é um pouco mais grave ah, a, a playlist o link lá ah, exclusivo está sempre no título do da sessão do PDF ok então lá naquele azulzinho que aparece depois daquele quadrado tem esse essas que no geral a gente está fazendo ali em torno de uns 15 20 vídeos bom então ah, o ponto central é o seguinte Pra gente aqui anota. O sistema 1 um é o sistema que é chamado de rashi bhava. O sistema Rashi Bhava ele significa prioritariamente que cada rashi vai ser lido como uma coisa, como um bava E esse sistema ele é altamente adequado. Para situações onde você está estudando fundamentalmente o tópico tempo. Então, por exemplo, se você quer estudar o que vai acontecer no mundo em 2020, porque o mundo vai acabar, você vai pegar esse sistema. E nesse sistema, o melhor de ver é o do quadrado do sul, não necessariamente o do norte, porque é o quadrado do sul, os sistemas gerais são fixos e as casas mudam. Ok? Então nesse lugar o signo de Ares é um casa, uma casa, um bava, o signo de Vrushabha e assim sucessivamente. Cada um daqueles quadrados do sistema do Sul da Índia vai ser um ah, bava, ok? Até aqui deu para anotar? Eu estou desenhando aqui para ah, quem não conhece. Bom, então esse sistema daqui que é o sistema mais adequado para se usar no vasto Deixa eu mostrar aqui o YouTube também. Esse sistema é o sistema de ah, signos iguais a casas, ou é melhor para ser usado nessa situação. De novo, repito, aonde o aspecto de olhar o tempo é fundamental. Nesse tipo de análise, se você está no Brasil ou se você está na Índia, você está no mesmo tempo e aquele mapa vale tal qual a mesma coisa, ok? Fechamos o estilo 1 um de ver. Cada casa delas tem 30 graus. E cada 30 graus correspondem a um único exclusivo Rashi. Esse é chamado de Rashi Chakra. Foi? O segundo aspecto que a gente vai olhar vai ser olhar para principalmente os Grahas. E por uma questão da distância que o Sol fica para poder ser mensurado o eclipse, a ideia é que 15 graus para um lado, 15 graus para o outro do Sol já dá para acontecer o eclipse quando está alinhado com o e etc. Ok? Então existe uma noção natural de 30 graus que forma essa noção de uma casa igual a 30 graus e esse sistema aí funciona melhor quando você está fazendo uma análise a partir de um graha específico. OK? Então, por exemplo, se a gente for redesenhar o mapa de uma pessoa para ver a Chandra Mahadasha, o Chandra é o zero do mapa, 15 para um lado, 15 para o outro, forma o primeiro bava. Então, suponha que ele esteja a 7 graus de Mituna. OK? Então, 15 para um lado, 15 para o outro, vai ser o bava 1. Aí depois de mais 30 graus vai ser o bava 2. Mais 30 graus vai ser o bava 3. E esses bavas hein, vão ser principalmente para avaliar qual é a interação entre os grarras. Ok? Então, por exemplo, se um graha, lá o chandra está a 2 graus de mituna, ok? E o outro está a 28 de mituna. A distância entre eles é 26 graus. Eles não estão no mesmo bava. Em termos de conjunção entre os graus, mas eles estão no mesmo bava se você estiver falando do tempo, do Urashi. nível de complicação até que tá dando para acompanhar. Menos, mais ou menos. Então, então vamos fazer o desenho aqui. Então, é, essa parte dos desenhos eu tenho que melhorar neles realmente. Então aqui está Chandra, e aqui está Buda, ok? Um está a 28 graus, outro está a 2 graus, ok? Isso daqui é a uh, Mitunarash, essa distância daqui é 26 graus, então vai lá. Uh, a gente tem a 2 graus de Mituna Chandra e a 28 graus de Mituna Buda, OK? A distância entre um e outro é 26 graus. OK? Do ponto de vista da primeira análise, os dois estão no mesmo Bava Rashi. Mas do ponto de vista da segunda análise, eles não estão no mesmo Bava Chakra. OK? Porque você conta 15 graus de cada um deles e isso define. Isso, 2 mais 15 vai dar 17. Então, o que está entre 17 de gêmeos e uh, 17 de touro é a casa 1 do Chandra. A partir do Chandra, ok? Eu vou fazer esses desenhos. Uh, isso tem a ver com a distância que o eclipse já pode acontecer, tá? Eu vou fazer esses desenhos aqui. Porque a partir de 15 graus de distância do Surya, se o orarro já está 15, ou o Keto já está 15 graus de distância e já faz lua cheia ou lua nova, em algum grau o eclipse acontece. Ok? Então, essa noção de Bava Chakra vem para o estudo dos grahas. Então, anota: o Rashi Chakra estuda o tempo. O Bava Chakra estuda os grahas. Ok? Então, sempre que você está fazendo uma análise onde você quer ver a relação de um grau com o outro, você vai se centrar em cima de um grau, vai falar aquilo de zero, e a partir de 15 para um lado, 15 para o outro, vai dar. E a dica é simples. Se, por exemplo, o teandro está a 2 graus, todos os bavas vão estar a 2 graus. Se o teandro está a 7 graus, todos os bavas vão estar a 7 graus. O grau, que é o marco inicial, você vai repetir ele em todos os graxas. E ele vai formar todas as outras casas. Esse é um sistema de casas iguais. Cada casa tem 30 graus. Ok? Ficou boa essa dica do tipo 2, 2, 2, 2, 2, 2. Você marca 12 2 no mapa e aquilo dali vão ser as 12 casas. Ainda está confuso? Vou desenhar isso daqui. E aí vai ficar mais fácil porque teoricamente essa era a parte fácil ainda <laughs> agora a gente vai essa questão do eclipse deixa eu passar deixa eu passar deixa eu passar tá isso é o, gra... o eclipse ele acontece da seguinte forma se o sol ele tá a uma distância de até 15 graus do eixorar Roqueto, e existe lua cheia ou lua nova, existe um eclipse. O eclipse acontece a uma distância, quando o sol está a 15 graus para um lado ou para o outro do arroqueto. Quanto mais próximo está, mais o eclipse é total. Quanto menos está, mais o eclipse é só uma, uma barriguinha. Não, a eclipse sempre tem quando o sol passa por ali. Okay? Porque 30 graus é justamente a distância que vai necessariamente ter uma lua cheia e uma lua nova nesses 30 graus. Mas quando o sol passa bem na pontinha de um lado e do outro, esse eclipse você quase não percebe. Okay? Para a gente chamar de eclipse mesmo, aquele que a galera para e vê, o sol está a uma distância de 5 graus, mais ou menos, do Arau okay? que é o conceito de conjunção forte. O conceito de conjunção ele é natural a partir do horário e do quito. Mas isso, quando a gente vai lendo o horário e Keto, vai ficar mais fácil. Terceiro ponto é o Shripati. Que, teoricamente, é o que eu achei que ia ter alguma questão para a gente falar. Então, o Shripati ele vai ser definido a partir de dois pontos. O meio do céu e o ascendente. E aí, essa é a parte que em num dos vídeos não tá tão bom. Então eu vou mandar esse desenho aqui para vocês. Mas uh, a ideia é que o stripati ele entorta as casas via de regra. Ele entorta as casas de acordo com o lugar onde você nasceu. A parte que você precisa entender agora, que é a parte conceitual e não é a parte, digamos assim, aritmética, é que o chilopate é o único que considera a latitude e a longitude que você está. Longitude é igual a tempo, ok? Longitude expressa sua relação com o sol nascendo. Latitude expressa o grau que o sol inclina em cima da tua cabeça. Então, o chilopate ele é o único que faz diferença você ter nascido no Rio de Janeiro ou você ter nascido na África do Sul. Ou você ter nascido no Rio de Janeiro, ou você ter nascido lá em Bahamas, ou qualquer coisa que seja. Porque ele é o único que dá um X e Y fixo. Todos os outros, ou só pega o X ou só pega o Y. Ok? Então, o mais importante vocês verem assim, de alguma forma, é que o Chilipati, eu vou desenhar aqui para vocês, e isso vai ficar um pouco mais fácil de ver. Aqui é a 12, aqui é a 11 e aqui é a 10. Esse da foto eu vou mandar para vocês. Então, o desenho 1, que está aqui, ó, o meio do céu está a 90 graus. ok? Então, no desenho 1 não tem distorção. No desenho 1, o meio do céu está a 90 graus. No desenho 2, o meio do céu sobe e as casas 12 e 11 diminuem. No desenho 3, o meio do céu desce. E as casas 12 e 11 aumentam. Ok? Eu estou falando só da 12 a 11. Para vocês terem a seguinte ideia. Põe o teu braço esquerdo em pé, por favor. Ok? Aí põe o teu braço direito. Aqui, 90 graus. Tá? O espaço o espaço entre uma coisa e outra. É, vai estar a 12 a 11 ali dentro, ok? Agora, se você sobe o teu cotovelo para cima, o espaço que está entre o teu cotovelo e a parte de cima diminuiu, não diminuiu? Então esse espaço vai ser a casa 12 a 11 ela diminuiu. Cada uma delas agora não tem 30 graus, ok? Tem menos do que 30 graus. Agora abaixa o teu cotovelo e passa ele para a linha de baixo, ok? Esse espaço que está entre esses dois braços é a casa 12 a 11, e agora elas aumentaram de 30 graus, elas não têm só 30 graus, elas têm mais do que 30 graus, ok? Então, de novo, com o cotovelo ângulo reto, as casas 12 e 11, na verdade, todas elas vão ter 30 graus. Quando subiu o cotovelo, a 12 e a 11, a 5 e a 6 vão diminuir, e quando o cotovelo... Aumentou a 12 a 11, assim que a 6 vão ter mais do que 30 graus, cada uma delas. Depois a gente. Então, aí o meio do céu, eu acho que eu só finalmente entendi da, fina, recentemente: é o seguinte. O meio do céu, quando você está no Rio de Janeiro, São Paulo, etc., no 21 de de, 21 de dezembro, a casa ela fica próxima a 30 graus no Rio de Janeiro porque o céu está em cima da tua cabeça. Quando você está na região do Equador, e você está no, tá no equinócio, as casas estão em 30 graus. E quando você está lá no Trópico de Câncer, e você está no 21 de julho, as casas estão em 30 graus. Então, o meio do céu é... Quanto mais o sol está em cima da tua cabeça, no meio-dia, mais a casa está igual. Quanto mais o sol está deitado... No meio do dia, mas a, algum dos lados da casa está comprimido. Deu para entender essa visão física do sol em cima da tua cabeça, de alguma forma, ok? Levei um tempo para conseguir entender como é que isso influencia ao longo do ano, ok? Jyotisha com Namastê. Autoconhecimento, transcendência, divino no comando. Calma com Karma. Aprenda o e viva uma vida mais esclarecida e iluminada. Namastê. Quer marcar a sua sessão? Escreve para gmail.com que te respondo por lá. Namastê.